Fala, rapaziada do canal, como é que vocês estão, rapaziada? Olha, é o seguinte, pancada na parte traseira. Você escuta e sabia que pode ser o amortecedor ruim? Se você não sabe como é que identifica, pessoal, vou fazer aqui para vocês, certo? Porque não tem muita gente que tem dificuldade para saber quando o amortecedor tá ruim ou não, certo? Vou dar uma dica aqui para vocês que vai ser muito útil, né, para vocês descobrirem. E muitas das vezes você sente umas pancadas aqui na parte traseira, aí você acha que é alguma coisa solta, uma roda, e não é nada disso, pessoal. Simplesmente às vezes é só o amortecedor que tá ruim. A primeira forma de você identificar se o amortecedor tá ruim é muito fácil e simples. Ele vai começar a escorrer óleo daqui, ó, de onde tem esse canotezinho cromado aqui, ó, e entra dentro dessa parte mais grossa aqui, ó, certo? Ele vai começar a escorrer o óleo por aqui. Então isso é o sinal de que ele já estourou e ó, já não deu mais para nada, certo? O certo é trocar. E ele acontece isso porque aqui dentro tem um retentor que retém o óleo e quando ele estoura começa a sair o óleo para fora, certo? E outra forma que também identifica que o amortecedor tá ruim, que ele já não tá mais bom, é a flexibilidade dele, pessoal. Quando você monta, ele vai ficar muito mole, viu? Quando você colocar em garupa, você vai sentir a moto fazendo assim, ó, numa lombada, entendeu? Ela vai tipo ficar balançando como se fosse um canguru, certo? Isso é o sinal de que não tá mais fazendo o amortecimento correto, tá funcionando somente nas molas, só com a força das molas, certo? E outra maneira também de identificar é se você fizer isso, ó, pressionar ela contra o chão assim, ó. Você vai pressionar ela contra o chão aqui, ó. Vou botar mais longe aqui para vocês verem. Você vai chegar bem aqui, ó, e vai fazer isso, ó. Se o amortecedor estiver voltando muito rápido, também é um sinal de que o amortecedor já está fraco, certo? Então já está no ponto de trocar também, certo? Muita gente pediu esse vídeo para identificar e muita gente reclama de pancada nessa parte traseira e muita gente não acredita que o barulho só vem do amortecedor. A pessoa só jura que o barulho é daqui, ó, dessas partes aqui que estão soltas. Não é bem assim, sendo que essa parte aqui ela solta muito mesmo. Eu tenho vários vídeos aqui no canal ensinando como apertar toda essa parte traseira, certo? Mas em muitos dos casos, quando você sentir passar na lombada e quando o amortecedor flexionou e quando ele voltou ele fez tá, é também um sinal de que o amortecedor tá ruim demais, tá certo? E às vezes também você tem que reparar se essas buchazinhas não estão ruins também, porque se tivessem essas buchazinhas aqui de dentro, ela estiver funcionando só no ferro, quando se ela for amortecendo, ele vai fazer dá fazer um barulhozinho só no ferro. Então é muito importante você identificar isso aqui para que não venha acontecer de você estar andando na sua moto e tá batendo e você fazer um gasto desnecessário, mandar apertar tudo isso aqui e tal, mandar desmontar achando que é outra coisa, sendo só amortecedor, beleza? Então, e também, se você está perguntando também se pode usar aqueles alongadores, pode, pessoal. Só que a vida útil do amortecedor diminui. Eu tenho um vídeo aqui também no canal falando sobre o assunto também, tá beleza? Ó, gostou do vídeo? Deixa aquele joinha para fortalecer. Se inscreva você no canal se não for inscrito. E para quem não me conhece, aqui é Jura de Moto. Tudo sobre moto você encontra aqui, rapaziada. 12h e 6h é o horário dos videozão saindo aqui do canal, beleza? Valeu! E também temos um videozinho também, vou começar a soltar um videozinho às 8 da manhã sobre a bikezinha que eu ganhei, que eu tô dando aquela reformada, ela já tá no ponto de andar e o próximo vídeo vai ser montando ela, certo? Vai aparecer, vai sair um vídeo, eu acredito, não sei se é para amanhã ou depois, já como montar não, eu já montando ela, certo? Parte de roda, todas aquelas partes que estavam ruins e feias, eu troquei, tá certo? É só que ele vai ter toda aquela montagem, aí desmontagem, aí vamos mandar para pintura, todo esse detalhe, beleza? Valeu!